Oi gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Meu nome é Emerson Paranaguá. Hoje nós estamos indo para mais uma aventura. Na verdade não vai ser bem uma aventura, vai ser mais um compromisso de trabalho. Mas ao mesmo tempo eu vou ter tempo de ter alguns momentos meus para passear e tal. Nós estamos indo para Ghent, que fica na Bélgica. Tô indo pra realizar um treinamento lá pela empresa, treinar outras pessoas, ficar alguns dias lá. Então eu vou começar a gravar algumas partes, não vai ser um vlog completo, vão ser algumas cenas da viagem e quando eu chegar lá. Durante a minha estadia, depois que eu liberar o vídeo, eu gostaria de saber se vocês gostariam de ver alguma coisa lá do local ou das cidades por perto. Então eu vou passar por Bruxelas, vou pegar um trem e aí vamos ver como vai ser. Fizemos o primeiro passo, eu estou aqui novamente nesse aeroporto de Wrocław, ó. Eu fui, consegui passar por todas as coisas, consegui trocar o ticket, fiz tudo o normal, então o primeiro passo done. Agora a gente vai, eu tô esperando o voo, eu cheguei aparentemente cedo, então tô esperando o voo aqui para Varsóvia. Aí de lá eu tenho uma conexão muito rápida, de 30 minutos, e aí eu vou correr pra ir pra Bruxelas. Então me desejem sorte, eu vou tentar mostrar algumas coisas, não sei se eu vou conseguir, mas que eu conseguir eu trarei aqui pra vocês, tá? Então vamos lá! Chegar em Bruxelas. Fui o último a descer do avião, tá nevando lá fora, tá bem frio, mais ou menos 2 graus. Agora eu vou pegar minha mala e eu tenho que ver aqui dentro se vai rolar, onde que é o negócio do trem, pra ver que tem pra Ghent agora. Vai! Eu achei bem engraçado, foi que aqui quando a gente chega, no Brasil pelo menos, você sai pra você entrar no aeroporto. Você entra para uma outra área aqui, tipo, para você sair, você entra, você meio que passa pelas pessoas que estão entrando, meio que, tipo, eu achei meio estranho isso. Não tem uma área de imigração, aparentemente. Então, tô esperando agora a mala aqui e eu vou procurar saber como que eu pego o trem. Estou na estação, ó. Eu fui lá, comprei as passagens do trem, a moça maravilhosa me deu tudo anotadinho. E agora eu vou esperar o trem sair daqui alguns minutos, 58, e vai levar mais ou menos uma hora e meia pra chegar lá. Então vamos ver como vai ser. Uma hora, eu acho. Então estamos chegando. Chegamos na primeira classe, ó. Normal, achei normal. A diferença é que tem essas coisinhas assim. Tô com muita dor no meu braço. Na hora que fui levantar a mala hoje de manhã, eu machuquei, certeza. Mas tudo bem, vamos seguir. Às vezes você toma um remédio, já para. Agora eu vou sentar. E eu tô morrendo de fome. Não comprei nada. Porque eu passei batido. E com esse negócio, não contei. Mas ontem, antes de trocar o dinheiro, eu fui almoçar com os meus amigos e também, além de almoçar com os meus amigos, eu também fui comer uma sobremesa. Rolou que eu comi um sorvete e eu tô, acho, com intolerância à lactose por conta disso. Não por conta do sorvete, mas por conta de lactose mesmo, de laticínios. E aí rolou que eu tô com uma puta, tava com uma puta dor de barriga ontem. E aí agora eu tô evitando comer as coisas. Eu ganhei um chocolate no voo, mas não vou comer, pra não ter uma garganeira. Mas é isso, né? Já estamos no trem. Olha, pra lá não tem nada. E pra lá... Não, pra lá tem... É tudo, acho que a área, tipo... Essas coisas que ficam próximas a aeroporto são áreas mais industriais, assim. Então, de acordo com a mulherzinha, eu chegarei lá 11h50.
1h57. Agora é 10h58. Eu tô com muita fome. Ai, tô com muita fome mesmo. Tem uma pessoa lá atrás. Que câmera boa, né? Essa câmera frontal do Samsung. Engraçado foi que eu tava sentindo falta de ver prédios. Porque em Wrocław não tem tanto prédio assim. E os que tem são coisas de, tipo, né? Tudo bem que esses daqui eu não sei o que eles são. Mas olha, como é, tipo, não via mais isso aqui. Em Wrocław são prédios mais antigos, assim, às vezes até abandonados. Que medo, parece que eu tô em São Paulo. Que louco. Ai, gente, que preguiça que eu tô. Muita fome. Queria que isso aqui fosse ao vivo para as pessoas me ajudarem a pesquisar as coisas. Tipo, eu queria almoçar quando eu chegasse lá. Eu ainda preciso dar uma estudada quando eu chegar lá. Mas. Eu tô sozinho na primeira classe! Coisa que eu vi, eu tenho visto, tenho gostado bastante é a sustentabilidade daqui, ó. Energia eólica, tem várias casas com aquelas placas de energia solar. Isso é muito legal, isso é muito legal. Você vê como o país está bem avançado assim, com relação a isso. E outra, além de ser uma coisa sustentável, economiza muito a energia da sua casa e assim, não agride o planetinha. Muito legal isso. A gente está quase chegando em Ghent. De acordo com meu amigo, ele falou que é bem pequeno a cidade. Possivelmente deve já ser essa. Mas se não for, são várias. Ó, tá vendo? Ó, várias placas assim em cima das casas. E não é tipo uma placa, é tipo uma 6, 7, 10. É muito legal isso, né? Como a gente tá bem. Tá, deve estar tá mudando isso no Brasil, mas é bem diferente daqui. Jogada aqui. Uhum. No hotel aqui, se chama Hotel Harmony. Eu peguei um táxi na estação de trem. A estação de trem, eu acho que tá sofrendo algum tipo de reforma, porque é bem meio bagunçadinho lá, mas enfim. Peguei um táxi, o cara foi super mal educado, e aí ele colocou a mala, né? E aí eu falei, você pode me ajudar a retirar a mala? Ele, no, it's super heavy, tipo, tá muito pesado. Aí eu olhei pra cara dele e falei assim, ah, tá bom, então, deixa que eu pego. O táxi custou 8,50 €. E é isso, vamos mostrar o quarto, que é lindo, é lindo, achei cama, casa de rico, peraí. Ó. Então, essa aqui é a entrada do hotel, do quarto. Tem uma arara muito louca ali. E tal. Aí tem um coffee. Não bebo mesmo. Ah, eu posso pegar? Será? Acho que não. Banheiro. Que será que é isso? Ah, pra sentar, se apoiar. E uma bacia. Uma banheira. Vários produtos. Tem um armário, eu acho. É bem chique esse hotel. Só tem gente chique. Ah, esse aqui é trancado, aparentemente. Então tá. Gente, aí. Ah, tá. E a vista do hotel é ali, ó. Ai, que coisinha mais fofa! Ó, eu quero ir ali. Muito bonitinho. Eu vou fazer um passeio com essa gôndolazinha também. Então tá, agora eu vou tomar um banho. Vou tomar um banho agora, deixar essas malas, tirar essa roupa e comer alguma coisa que eu tô com muita fome. Eu tô com muita fome mesmo. Então é isso. Bye! Frio. Tá muito, muito frio. Tô procurando um lugar pra comer que o. Que um cara do trabalho recomendou. Ai, estava tão frio andar na rua. Minha mão tá ardida.
tem uma Primark na frente do hotel. Amanhã eu vou lá. É lindo, eu tô tipo no centro deles. Dá uma olhada aqui, eu tô com muita fome. Me senti envergonhado por não ter comido uma comida local? Não. Vim aqui no McDonald's mesmo. É diferente o McDonald's deles. Eu já comi, eu não gravei, porque tinha muita gente aqui em volta. E nisso eles têm uns hambúrgueres diferentes. Eles também têm uns croquetes e tem o chá neste que eles têm é sparkling. Então é daqueles chás que sparkleiam. Ai, gente, grudou um negócio aqui. Eu acho que é de mão. Então, pro primeiro dia, eu acho ok não ter experimentado nenhuma comida local, porque tem muita coisa pra ver, é muito grande aqui. Eu não me situei, não consegui mapear ainda na minha cabeça. Acho que amanhã, quando eu for pro escritório e entender onde são as coisas, eu acho que aí eu consigo me localizar e comer um negócio local. Ok, hoje é o segundo dia aqui em Ghent. Eu já fui trabalhar, mas eu não vou filmar lá por questões de... Não é legal, é meu trabalho. Mas eu vim agora aqui pegar o bus para ir para o centro novamente. Então eu vim, quero mostrar para vocês que coisa mais fofinha! Além de eu ser uma pessoa bem fofinha, olha essas casinhas. Olha lá. Isso. Que coisa mais maravilhosa. Sustentabilidade. Que maravilha. Então, me achei fácil aqui. Olha que legal. Achei bem fácil as coisas. Então vamos ver se eu pego o ônibus, não me perco. De acordo com o que eu pesquisei o negócio com o pessoal que eu tô dando treino, eles falaram que é mais ou menos 1,60 o ônibus. 1,60 euros. E aí hoje eu vou no mercado comprar umas coisas e eu já vou comprar o pacote de 10 viagens. Então o pacote de 10 viagens são 16, parece. Mas aí é cômodo porque aí você não precisa ficar pagando pro motorista. Mas vamos ver como vai ser. Ah! Do trem, do ônibus. Eu peguei um ônibus chamado 39. E esse ônibus me leva diretamente, tipo, a Main Square, tipo a Rinec que a gente tem em Wrocław. O ônibus eu paguei 3 euros pra entrar. E o rapazinho foi bem, muito simpático, meu Deus do céu. Então, aqui é o ticket. E o ônibus é ok, tipo, é um biarticulado desse que a gente tem. Um pouquinho maior que o biarticulado que esse que a gente tem. É, os estofados são assim, de estofados mesmo. E é bem arrumadinho, achei bem ok, bem limpinho, não tem sujeira. Achei legal. Olha aqui as ruínas. Isso é muito legal, esse negócio de rua. Porque ó, todas as casinhas, elas não têm muro. Ela tem só um jardinzinho pra separar uma da outra. Então é tipo aquela história que você via... É, você vê, tipo, filmes dos Estados Unidos, pessoas falando, ou você via nos filmes que tinha, né, não tinha divisão de casa, isso é muito louco. Então é isso, eu tô indo pra cá, pro hotel agora, e de lá eu vou tomar um banho very nice, barras do objeto, e aí vou dar uma voltinha. Vou ter que ir na farmácia comprar pastilha de dor de garganta e um ibuprofeno, porque eu tô ficando doente. E eu vou comer alguma coisa hoje, bafo. Então é isso. Bom dia, tudo bem? Hoje é 20 de... março mesmo. Eu tô tomando café aqui no hotel. Eu não vou gravar tudo dessa viagem, só alguns pedaços e vou dividir em alguns dias. Ó. Ali na frente tem os riozinhos, eu vou mostrar aqui, que bonitinho. Não vou mostrar lá porque eu tô atrasado, mas esse é meu café. Então aqui eu peguei presunto, ovinho, bacon, 2 pãezinhos e salmão. Eu vou comer isso, eu queria tanto pôr um queijo aqui, mas eu já comentei, eu acho,
Eu tô com uma leve intolerância à lactose. Espero que isso passe logo. Mas se não passar, eu tô tão triste. Então tá. Ah, tem. Olha esse chá aqui. Isso aqui é água quente, que eles perguntam pra ver o que você quer e colocam água quente aqui dentro. E aí você faz um chazinho pra você. Tão fofo. Então é isso. Vamos lá. Não tá sujo essa cama. Não piorou. Então, aparentemente as coisas aqui abrem relativamente tarde mesmo. Abrem realmente. As coisas aqui abrem relativamente um pouco. Tá um pato no chão. Do nada. Abrem relativamente tarde, tipo 9 horas. E na região, pelo menos que eu tô, um pouquinho difícil de achar um menino no mercado, só tinha uma banquinha. Eu comprei uma garrafa de água para levar pro serviço, porque onde eu estou é um pouco longe, então não tem esses tipos de coisa assim, tipo uma lojinha para comprar. Então, vamos indo, não tem um fresh market. Agora eu vou pegar o bus e vamos ver como vai ser a aventura de hoje. Ok. A menina do hotel disse que ali, esse prédio aqui, ele é um hotel em cima. Embaixo é o mercadinho. Então hoje eu vou tentar ir lá porque aparentemente tudo fecha cedo também. Tipo 6 horas, 6h30 já tá fechado. Tadê! Mais um fatinho aqui que eu descobri. Hoje eu tô pegando o trem. Ele é bem parecido com os novos trams lá em Wrocław. E aí quando você já tem o ticket, eu comprei um ticket no hotel de 10 viagens. Então essa aqui é a minha terceira viagem, eu acho. Minha segunda viagem. Então quando você já tem o ticket, você insere na maquininha, ela vai puxar o ticket e vai fazer as movimentações e depois vai te devolver o ticket. Então, pelo menos esse ticket dá para pegar todos os ônibus e todos os trams que tem aqui. E eu peguei uma carona, eu espero voltar. Olha que céu lindo, tá 8 graus lá fora. Agora eu vou tentar ir no mercado para comprar uma escova de dente, porque aparentemente a minha sumiu ontem, eu não sei o que aconteceu. E hoje eu vou voltar. Não sozinho, odeio sair sozinho, mas eu vou mesmo assim. Ah, eu não entendo aqui quantos centros tem. E aparentemente não existe touca nessa cidade. Olha que lindo aqui. Que eu vim da treine, ele recomendou eu vir nesse. É um local onde você compra batata frita, porque aparentemente a batata frita é muito maravilhosa aqui na Bélgica. E aí, para experimentar, eu vou colocar esses endereços aí embaixo. Para experimentar, eu também comprei um balls. B-balls é o nome. E aí, vamos ver. Como vai ser? E aí eu gravo para vocês, mas é esse lugar aqui. Frio. E então, só para finalizar esse vídeo, hoje é dia 21 de março, eu vou postar esse vídeo amanhã. E eu queria saber se você quer me acompanhar sobre. Para ter mais detalhes, você pode me acompanhar lá no Instagram, que é @emersonparanaguá. E eu quero te agradecer por ter chegado até esse final de vídeo. Se você chegou, você pode comentar a palavra batata frita, tá bom? Eu vou tentar gravar mais vídeos para vocês durante esses dias, não prometo. Minha vida tá bem corrida aqui, eu não vim a passeio, eu vim para trabalhar. Mas mesmo assim, eu quero tentar passar para vocês algo que eu tô vivendo, tá bom? Então é isso, fiquem um beijão, fiquem bem. Tchau! Hehehe